Como Presidente da Junta de Freguesia de Bornos e Burga, venho nesta quadra festiva desejar a todos, em especial à população das aldeias que represento, umas boas festas cheias de amor e paz, não esquecendo os nossos imigrantes que estão espalhados por todo o mundo. Desejo também que o ano de 2019 seja um ano de realizações e muito sucesso e saúde para toda a população de Bornos e Burga. Que todos os vossos sonhos se realizem, sabendo que podem sempre contar com o apoio da Junta de Freguesia. Que esta quadra festiva contribua para que sejamos cada vez melhores e mais bondosos.